Fala aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, fazendo um vídeo pra vocês. Eu vim trazer essa expansão, essa DLC da Soundbreak, né? É uma demo, tá, galerinha? Ela saiu hoje, então a gente vai estar mostrando aí pra vocês. Ela saiu no dia 15, tá? Dia 15 de junho de 2022, então vamos lá, ver de qual é que é. A gente tem, vamos em configurações, exibição, vou estar em Full HD, bem no basicão mesmo. O que, que nós temos aqui? Tá, vamos. Vamos nessa aqui. Depois vamos usar a segunda, depois vamos usar a outra. Como toda a expansão, né, galerinha? Existe muita coisa mesmo. Olha, nossa, essa tá muito boa, viu? Oi, lâmina dinâmico. Descadência. Tá, vamos com. Vamos com. Tanque dinâmico. Espada larga. Espadão. Não dá pra testar tudo, né, galerinha? Eu vou com espada escudo, que eu gosto bastante. Essa armadura tá da hora, hein? Bom, pra quem não viu a outra demo do jogo, eu vou deixar na descrição, como sempre, tá? Pra vocês poderem ver aí. Tá legal. Vamos ver o que tá já no atalho aqui. Ele tá bem bonito, viu? Vem. Bom, galerinha,
O Monster Hunter, pra quem já sabe, né? É um jogo de caçar monstros aí, né? E ele tem essa pegada de exploração também, bem RPG. Essa DLC é uma emenda do Druizen, né? Então vai ter novos monstros, vai ter novas habilidades, né? Dá pra montar outros sets novos, monstros novos, como no World, né? Monster Hunter World. Então não é grande novidade. A pegada é o quê? É os novos monstros e os novos recursos aí. Sempre tem, né? A mesma coisa. Agora tá mais fácil para pular, hein? Eu tenho que reacostumar aqui, galerinha, porque os comandos não é o mesmo do World, né? Então a gente tem que reacostumar. Ainda tô devendo para vocês trazer o jogo completo, né, dele, mas eu tô esperando um preço mais acessível. Tá certo. Isso aí, legal. Eu tô esperando um preço mais acessível, galera, para trazer o jogo completo para vocês, porque sem pilas tá muito caro, né? Por mais que o jogo seja bom, tem conta no jogo hoje em dia tá muito caro, galerinha. Fora que não é completo, né? Só versão base aí. Tá, esse aqui é nosso objetivo. Tá, eu tô tentando achar aqui o foco, né? Tá certo. Tem que atacar quando a gente tá se curando. Tá
máquina. É, realmente não faz os mesmos combos do World. Eu tô mais acostumado com o World, né? Então, reacostumar com outros comandos é bem... Eu tô jogando na versão de PC, tá, galerinha? Então, mas eu vou te falar pra vocês, os comandos estão bem fluido mesmo, sem questão de dúvida. Eu que tô errando os combos mesmo, porque não tô acostumado a jogar Risen ainda, né? Mas ele tá com bastante habilidades ali. Deve ser a habilidade do 7, né? Beleza. Nohin Kanjo. Ué. Ele tá muito bonito, né? O set também tá lindo. Os efeitos também tá muito bom. A música tá perfeita. O negócio mesmo é acostumar com os combos daqui, né? Os controles daqui. Você vai ter que acostumar ainda. Mas para uma demo, galerinha, tá excelente. Sem sombra de dúvida. Vale muito a pena comprar, claro, quando tiver um preço mais acessível, né? Porque 200 conto em uma DLC é muito caro. Muito que é mesmo. Troncada também. Para quem não sabe, galera, usar a espada de escudo. Ah, eles colocaram esse combo. Ah, agora sim. Para quem não sabe, o escudo, ele é um atordoante, tá, galerinha?
isso, lendo vocal. Oi, bichana. Especial nova, hein? Deixa eu ver esses combos aqui. Ah, esse aqui é novo, hein? Beleza, missão cumprida. Tá certo. Eu quero testar outro aqui. Tá, vamos testar esse. Tá, vamos com espada larga. Nós já fizemos um outro vídeo, né? Espada larga. Eu quero testar outra coisa aqui. Pielo. Eu quero testar com essa aqui. Dinâmico. Cenário novo, hein? Nula fruta. Tá, deixa eu ver os combos aqui. Tá, até aqui não mudou. Tá, os combos aqui tá de boa. É só ver se ele tem um. Então vamos lá, Doguinho. Tem um aqui. Tá, aqui não tá LB, né? Tá, o foco parece que eles não deixaram do jeito que a gente já é acostumado, né? A câmera já é um pouco mais livre, então tem que acostumar com isso. Bom, os clássicos Monster Hunter era assim, né? Então pegou a pegada do Garum. Tá certo.
Esses companheiros seus tá chato, hein? Tá atrapalhando muito. Beleza, deixa eu só carregar a arma aqui. É, realmente eu tenho que acostumar sem a câmera. Tudo questão de costume também, né, galerinha? Esses bichos aqui, que esses bichos tá chato. O que mais que a gente tem aqui? Tem mais monstros aqui. Nosso objetivo, mas eu quero antes. Tá certo. Você vai ser. Você tá com a pegada do. Um pouco do Jagra com um pouco do. Jung, né? Ai, ai, ai. Deixa eu me curar aqui. Ah, tá certo. Nossa, é muito. Os combos é muito diferente do World. Tem que reacostumar mesmo, mesmo, mesmo. Pra poder acostumar com os combos. Porque os combos são bem mais. Mais lentos. Mais.
A precisão dos comandos tá muito, muito boa. Não tem. O negócio mesmo eu tenho que acostumar. Com pegada da Nanielle também. Beleza, espera sangue. Lembrando, galera, que a gente tá com a build que eles colocam, né? Então a gente não tá fortão. Fortão não, tá? Nossa, esse atordoa. O que você arrumou aí? Vamos, filho. Ah, fiquei sem defesa. Tá certo. Arranca sangue, viu? Carniça. Valeu, dog. É, esse negócio. Tá certo. Aproveita. Aproveita porque eu tô sem... Tô sem a minha build, né? Falando nisso, deixa... Será que dá pra gente ver a build que tá aqui? É, não dá pra nem pra ver direito. É, não dá pra ver. É, não dá pra saber minha build. Vamos lá!
Isso. Vira, vira o corpo. Vai, meu filho. Nossa, ele é bem lento. Bem lento mesmo. Nossa, velho, essa carniça tá arrancando dano demais, cara. Só pra tirar minha defesa, né? Mano, esse bicho tá arrancando dano demais. Stamina ni chuu da. Louco lá de lá, meu filho. Sério? Sério? Tem que acostumar com esses negócios aqui, porque ainda não acostumei. Porque ainda não peguei pra jogar ele todo, né, galerinha? Então, por isso que eu tô tomando esse couro aqui danado. Que apelativo! Nossa, velho, ele é muito apelativo. Ah, me atordoou de novo. Tomei, velho. Atordoado, hein? Meu amigo. Nossa, velho, ele tem balão pra tudo quanto há. E arruma um jeito de tirar a defesa da gente. Olha só. Carniça de bicho chato, velho.
Vai. Nossa, não é possível, cara. Tudo dele é tirar a defesa da gente. Nossa, ele... Que carniça de bicho chato. Esse realmente é muito chato, né? Olha, cara, que isso? O bicho tá arrancando sangue demais, velho. Tá doido. Olha só, cara. Oh, mano. Dá um jeito de tirar a defesa da gente, né? Bora, quero encher. Pra quem já tá acostumado com o Reason, já é mais... Tira isso aqui de letra, né? Mas eu ainda não tô... Não tô mais... Assim que eu puder ter condições de poder comprar o jogo completo, vou tá bem melhor. Vou tá bem mais acostumado. Não vou tomar tanto couro. Claro. Claro que vai marcar de defesa, né? Que isso, cara, eu tô defendendo. Ah, ele tem um golpe de ar também.
Ah, quebrou minha defesa. Ah, certo. Johnny, eu sei que você atrasou ele. Nossa, ele tira tudo, cara. Tá um bicho que eu vou odiar, fácil. Esse golpe de vento aí, ele é do Kuchala, né? Ah, tá certo. Você tem um outro golpe também. Anula a fruta aqui. Tá certo. Ah, você tem esse golpe também. Esse bicho tá meio poderoso demais, não tá não? Tem poder de água, poder de rocha, poder de vento do Kuchala, poder da Naniele de água. Quebra a defesa. Tem os balão dele, né? Esses balão ali que não tem defesa nenhuma. Thank you.
Bora, bora, bora. Não preciso de cura, hein? Esse bicho sempre inventa um golpe novo, ô, carai, isso. Ah, velho, nem pegou direito. Ai. Apelão. Olha aí, cara, o cara tem... Vou ter que colocar resistência a tremor também. Vira, vira o corpo. Não é fácil, galerinha. Acostumar sem o foco não é fácil. Aí, sem o foco ele é... É difícil acostumar sem o foco. Próximo. Tá, vamos...
Falta um minuto aqui. Não quero buscar pra ID, não. Eu quero encontrar o loop. Ninguém tá jogando ainda? Vamos ver. Poxa. Não tô achando ninguém jogando. Tá, deixa eu encontrar. Com. Esse. Também não. Bom, como que o jogo lançou agora? É a demo, né? É estranho não ter ninguém jogando. Mas. Tá, vamos ver esse outro aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vamos lá, vamos com. Arcade. Vou com esse aqui, Craven. Tá, vamos ver, deixa eu ver que combos tem aqui. Tá, eu quero mandar um inseto. Tá, aqui tá a mesma coisa. Eu tô comparando os combos do Monster Hunter World, tá, galerinha? Vê se tá a mesma coisa. Algumas coisas, né? É, não tá a mesma coisa. Eu não tô conseguindo mandar um inseto. Poxa. Não tô conseguindo mandar um inseto. Dá pra acreditar uma coisa dessa? Ó. Não, eu quero mandar um inseto. Gente. Esse tá todo errado. Ah, eu vou morrer. Vou morrer mesmo.
Olha aí. Que dificuldade para mandar um inseto, cara. Que dificuldade. Tá doido. Ainda as armas que eu mais sei jogar com a Kraven. Mas aqui tá... tá muito, muito, muito difícil jogar o inseto aqui. Olha aí. Aqui tá dando como ataque, não é ataque isso aqui. Eu não quero atacar. Ah, o comando tá trocado. Nossa, o comando tá extremamente trocado. Aí você me quebrou. Ué. Me quebrou. Legal. Aqui não é lugar pra mandar inseto, não, hein? Tipo, galera, eu tô apertando RT e triângulo pra fazer o inseto aqui. Então, tipo, nada a ver com o combo que a gente já tá acostumado no World. Então, tipo... tipo... meio que dificultou muito. Pelo menos pra mim, que tô acostumado com as Kraven. Olha aí. Nunca que eu ia errar esse combo. É, vai ser complicado. Como trocado aqui não vai dar certo não, viu? Tá certo. Nossa, velho. Vou morrer mesmo. Como é que era o negócio aqui? Tentando decorar os comandos aqui trocado. Não tá fácil, sinceramente não tá fácil tomar trocado.
bicho, você não... Meu amigo, tomar que dali não deve ser gostoso não, hein? Isso, vem um Rathalos pra cá. Valeu, Rathalos. Rathalos, atrapalha não, Eu posso não tá sabendo os comandos aqui direito, mas aqui é veterano Mortal Hunter, hein? Tá? Posso não tá sabendo os combos direito, mas a experiência dos outros jogos já dá pra gente fazer alguma coisa. Cretino. Que isso, cara? É Kirin agora? Não dá um tempo. Eu quero... Não tem nenhuma fruta. Tá, deixa eu ver um... Vou ter que acostumar com isso aqui. Ah,
Não é foda. Eu tenho... Tô errando muito combo, galerinha, porque... Esse troço de comando trocado... Nem de certo. Carniça. Nunca tive tanta dificuldade para jogar um jogo igual tô tendo para jogar aqui. Tá bem difícil, viu? Oh. Carniça de combo trocado. Tá errando demais, galerinha. Errando muito, não é pouco. Tem que morrer mesmo.
Nossa, cara, que isso, mano. Nossa, qualquer coisinha. Ah, já era. Oh, mano, erra. Controle. Comando trocado. Tá osso. Nossa, é muito difícil, galerinha. Pra gente que é acostumado com Monster Hunter World, começar a jogar esse aqui com tudo trocado, comando trocado, habilidade trocada, é muito difícil. Até é difícil trazer pra vocês os novos combos aqui, porque com tudo trocado fica quase impossível. É, não vai, né? Tá, deixa eu ver aqui. Não dá pra ver. Deixa eu ver aqui. Anomalia, informação nativa. Não tem lista de combos. Queria ver a lista de combos aqui, mas não tem, então. Já não tá muita coisa não. O combo trocado. Três sete. Nossa! Esse bicho, esse monstro não é muito difícil de derrotar não, é só, tem que fragar mesmo aqui, eu que tô errando uns combos mesmo, porque senão já teria morrido. Que isso, mano. Não é isso. É mandar um inseto, mano. É mandar um inseto. Ah.
Aí fugiu? Fugiu, né? Tá certo. Vão errando combos que é maior legal. Nossa, o negócio de inseto aqui é bem rápido, hein? Não dura muito tempo não. Beleza. Ai, tô errando muito. Tá certo. Que isso, mano. Foco, por favor. Ah, você tá morrendo. Quando tá assim, porque tá morrendo.
Ah, oh, mania de correr, viu? E aí? Vai ficar só nessa vacação? Só vacação. Ah, que isso, mano. Nossa, cara, agora você ficou apelativo demais, velho. Que isso, cara? Nossa! Bankai shite misemasu. Olha que carniça! Olha! Nada a ver com o comando. Porque a gente fazia no LT, né? Esse. Pra mandar mirar com certo, pra depois lançar ele. Aqui não, aqui a gente tem que ir com o comando de bater pra lançar o inseto. Tipo, nada a ver. Isso com um triângulo, né? Não dá certo a combate desse jeito, né? Se arrumou aí, meu filho. Ah, que isso, cara. Só fazendo coisa nova, hein? Thank you.
Puta que pariu. Boda. Nossa, você tá, esse Ranger seu tá osso, hein? Ranger é modo de fúria, tá, galerinha? Tá furioso. Que isso, velho? Ah, já era. Já era. Já era, atordoou, já era. Bom, galerinha, acho que já passou mais do que o tempo. Um tempo bem grande. Então essa é a demozinha desse jogo. Perdoa o tio aqui por não estar conseguindo fazer os combos todos, porque eu não cheguei a jogar a versão do Ryzen completa. Então, tipo, eu tinha jogado só a demo, então tô sem saber combar direito esse jogo. Mas quando o jogo tiver com preço acessível aí, a gente vai comprar o Ryzen e vai fazer a campanha do jogo e trazer pra vocês. Aí com certeza eu vou estar com build melhor, eu vou estar bem mais acostumado com os combos aqui. E também vou estar configurar, né, os controles, porque sinceramente os controles aqui tá uma carniça. Mas tá respondendo bem, tá? Tá respondendo bem. Questão de adaptação minha mesmo, tá? Nada com o jogo, não. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Ou não. Tá? Quando o jogo tiver mais aí nas nossas mãos, a gente traz mais pra vocês com mais calma, com mais detalhes, com outras builds, né? Uma build bem melhor. A build da gente é outra coisa, né? Então é isso aí, galera. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Não esqueça de dar tapa no like, divulgar esse vídeo e sayonara. Thank you.
クエスト完了です。